É 50 mil habitantes, né? O limite. A pesquisa era só para 50 mil habitantes. Aí ficou Timbó, Pomerode e mais alguma lá. Nossa, olha só. É. Muito massa aqui, né? Delícia essa casa aqui, né? A vista deve ser muito massa pra ele. Fazer um chalezinho aqui fica mil grau, né? O sol dá bem aqui, ó. Lá não tem mais sol na casa do cara, mas... Só esse visto aqui, ó. Não, não é o Morro do Schmidt, não? Eu não sei se é... Tem uma anteninha lá. Tem uma antena, pode ser. Ah, dá pra fazer um negócio. Ali na frente. Essa visão aí. Tudo pra dar errado. Olha aqui o sol, ó. Tá polarizando, ó. A volta. Deixa eu viver. Tá calho fogo isso, porque... Olha, uma fogueira de passarinho.
ainda. Tendinhas branquinhas lá. Cheio de carro estacionado na rua ali de cima. Viu? Isso aqui é a vista de Pomerode, do Morro da Turquia. E aqui, essa parte aqui é a entrada. Quem vem de Blumenau pela rua principal ali, né? 470, vai passar a Carsten, Aquile e tal. E aí vai vir na rotatória. E é onde tá passando esses carrinhos lá atrás aqui, ó. Mais ou menos aqui no meu dedo. Deixa eu tentar apontar aqui, ó. É um caminho que posso vir pela essa rua aqui, que eu já vou sair direto no centro. Então, seguindo aqui, ó, você vai bater direto naquele centrinho. E aí mais ou menos aqui, ó, onde tem a antena, ó, aqui já é o zoológico da cidade. E aqui, Câmara dos Vereadores, cemitério, né, Igreja Luterana. Então, aqui é o centrinho de Pomerode, né? Aqui, Museu do Automóvel, tem lá IPA. Aqui fica um posto de gasolina, Subway, Mercado Top. Aqui é a Porcelana Schmidt. E lá nos fundos, então tem essa torre aqui do Comprão, né, que fica lá o bairro Texto Rega. E hoje eu descobri também, eu conheci, né, porque eu fiz o percurso. Tem uma rua mais ou menos por aqui, ó, que ela contorna, então ela passa por trás, né, pelo meio desses morros ali, e sai lá na Vila Itopava, um bairro de Blumenau. Então tem dois desses caminhos, eu consigo sair por lá, né, e também vir por aqui. Óbvio que também, se eu continuar o bairro Texto Rega, vou sair lá na Jaraguá do Sul. E também aqui, ó, a entrada no Morro da Turquia, né? Pomerode Fundos. Inclusive tem ali um posto da Polícia Militar. E essa entrada de Pomerode Fundos, posso chegar aqui onde eu cheguei, né? Morro da Turquia, pegando ali à esquerda, subindo uma subidinha de estrada de chão. Assim como a pessoa pode ir por Timbó, ir para Rio dos Cedros, ir para outras cidades vizinhas aqui da região. Mas é uma vista bem interessante, a gente consegue visualizar aqui o vale, né, de como que fica bonito aqui no pôr do sol. É interessante. Não sei se vai dar para ouvir. Tá rolando um festival aí na cidade, dá para ouvir um rockzinho.